Olá, meus amigos, minhas amigas, que alegria estarmos reunidos por meio do Pão Nosso de cada dia comigo, André Luiz Kierne Villar. Essa semana toda eu estou com um pouco de dificuldades para falar. Aqui em Itapira tivemos dias frios, dias quentes, alguns dias eu apanhei a chuva, então a garganta minha sempre foi um ponto frágil. Então eu peço desculpas por não estar com aquela voz habitual que muitos estão acostumados. Eu agradeço à TV A Caminho da Luz e ao Centro Espírita Perdão, Amor e Caridade pela oportunidade que estão me dando de estarmos reunidos sob a égide dos ensinos de Jesus, procurando pegar os seus ensinamentos e não ficar como moralistas, querendo que os outros sigam o Cristo. Não, o convite é para nós vermos o Cristo, para nós trazermos o Cristo para a nossa existência e procurarmos tirar o entendimento necessário e continuarmos a nossa jornada rumo à evolução. Nós estamos aqui para crescermos, se não em tudo, conforme o que já temos condições para crescer. A frase de hoje é de Mateus: não esmagará a cana quebrada e não apagará o pavio que fumega, até que faça triunfar o juízo. Mateus, capítulo 12, versículo 20. Extraordinário comentário de Mateus. Enquanto a terra não depurar o que necessita depurar, não sairemos do estágio de provas e de expiações. Algumas pessoas poderão falar assim: mas André, nós olhamos para os lados, aumenta-se a criminalidade, aumenta os viciados de toda sorte, aumenta uma geração comprometida, não quer trabalhar, não quer senso de responsabilidade, na primeira dificuldade se separa, na primeira luta volta para a casa do pai, na primeira desavença sai do trabalho. Como que isso dará, sendo que olhamos para os lados e não vemos uma melhoria? É muito justo quem faz esses apontamentos. Só que lembremos como que funciona uma escola, uma faculdade. Quando eu chego no final de um semestre ou de um ano e é computado a minha nota, eu tenho ali três alternativas. Ou eu passo de ano direto, ou eu fico de recuperação, ou eu reprovo. Não tem um quarto caminho, ou eu abandono, eu vou trancar minha faculdade, eu vou parar o curso no meio, é uma outra opção. Mas se eu for até o final, eu passo por esses três momentos. Ou eu passo, ou eu fico de recuperação, ou eu reprovo. Assim também se faz com os moradores da terra. Tem aqueles que passaram com louvor, tem aqueles que é o nosso caso, que estamos em recuperação, estamos tentando agarrar a oportunidade, agora a maioria vão reprovar. Ah, mas e aí, o que vai acontecer com eles? Vão para mundos compatíveis com a realidade espiritual deles. A Terra vai sair de estágio. É igual uma escola. Às vezes eu tenho 40 alunos, um só não vai bem. Então quer dizer que eu tenho que deixar os outros 39 refém daquele único aluno que não foi bem? Não. Os 39 passam de ano e ele fica novamente. É assim que funciona, igual uma escola. Se nós temos de 35 a 40 bilhões de espíritos encarnados e desencarnados, apenas uma fatia se esforça para ser uma pessoa melhor, infelizmente a maioria vai estagiar em outros mundos, dando lá continuidade na sua jornada evolutiva. Deus é Pai, é amoroso, mas também é justo e misericordioso. Esta é uma mensagem de reflexão. Pensemos nisto, mas pensemos agora.